Olá, eu sou a Luciana Paixão do blog de arquitetura A Arquiteta. Tudo bem com você? Se você está em busca de informações sobre como conseguir um estágio em arquitetura, preste muita atenção, pois esse vídeo é para você. Você sabia que existe a Lei do Estágio? A Lei do Estágio foi aprovada há 10 anos e ela regulamenta vários dos direitos e deveres do estagiário dentro das empresas. Atualmente, o estágio em arquitetura é obrigatório, pois ele é considerado um pré-requisito no processo pedagógico para obtenção do diploma superior, sendo facultativa a concessão de bolsa ou forma de remuneração, incluindo até mesmo o auxílio transporte. Ou seja, meu caro amigo, se você não está encontrando sucesso na busca de um estágio remunerado, acho que você deve considerar a hipótese de buscar por estágio sem remuneração, pois sim, eles existem e estão em conformidade com a lei. Existe também um estágio em arquitetura não obrigatório, aquele que entra como uma atividade opcional do estudante, mas que pode ser acrescida à carga horária regular e obrigatória do curso. Mas essa forma de estagiar não precisa, infelizmente, ser remunerada. Já nos casos em que o estagiário tiver completado 12 meses de estágio dentro da mesma empresa, o estagiário tem o direito a férias de 30 dias e férias remuneradas. E mais, ou ainda férias proporcionais em contratos com duração inferior a 12 meses, sendo preferencialmente concedidas durante o período de férias escolares. Claro, né? O que a gente sabe que na prática não é bem assim que acontece. A jornada de trabalho máxima dos estagiários é de até 6 horas diárias e 30 horas semanais. E o tempo de duração total do estágio em uma mesma empresa não poderá passar de 2 anos. A manutenção de estagiários em desconformidade com a legislação caracteriza vínculo de emprego, de acordo com a legislação trabalhista e previdenciária. Para facilitar a vida dos estudantes e das empresas, o Ministério do Trabalho e Emprego lançou uma cartilha que explica direitinho esse assunto e pode ser acessada pelo link aqui abaixo na descrição desse vídeo. Tá bom, Luciana, já entendi. Posso estagiar sendo remunerado ou não, mas como eu faço para conseguir um estágio? Preparar seu currículo é o primeiro passo. E se você for um daqueles alunos bem esperto, você vai pensar em criar um portfólio online dos seus trabalhos, mesmo aqueles da faculdade. Todo trabalho é um começo, é uma referência. Se você não sabe como criar o seu, eu já falei disso aqui no blog, então eu vou deixar também linkado na caixinha de informações o link do vídeo onde eu explico direitinho como você pode fazer o seu portfólio online de arquitetura. De posse do seu currículo, é finalmente chegada a hora de buscar pelas vagas nas empresas. E se, meu caro colega, passar pelos temidos momentos de entrevista e aquelas dinâmicas de grupo que nunca ninguém entende nada, para que serve aquilo? Agora, a pergunta que não quer calar é: como saber se você está preparado para buscar um estágio? Qual seria o melhor momento para eu começar a buscar um estágio? Ou ainda, será que eu estou mesmo preparado para estagiar? Dados do Ministério da Educação apontam que existem hoje mais de 13 milhões e meio de estudantes no ensino médio e superior, e somente um pouco mais de 1 milhão de vagas de estágio. Ou seja, apenas algo em torno de 8% dos estudantes conseguem passar por esse processo de aprendizado tão importante. Os números mostram a grande concorrência que assolam a vida dos estudantes que estão em busca de uma vaga de estágio. A existência de poucas vagas, junto com a baixa qualificação dos estagiários, dificulta a inserção no mercado de milhares de estudantes. Quem procura por um estágio certamente já ouviu falar do CEE, Centro de Integração, Empresa e Escola. O CEE é uma associação
filantrópica brasileira de direito privado, sem fins lucrativos, beneficente de assistência social e reconhecida de utilidade pública, que possibilita aos jovens estudantes brasileiros uma formação integral, ingressando-os ao mercado de trabalho por meio de treinamentos e programas de estágios. O maior objetivo do CIE é encontrar para os estudantes de nível médio, técnico e superior oportunidades de estágio ou aprendizado que os auxiliem a colocar em prática tudo o que aprenderam na teoria dentro da sala de aula. O estágio é muitas vezes a porta de entrada para a contratação profissional do estagiário após a conclusão do mesmo. Quanto mais preparado o aluno estiver para o cargo, maiores serão as chances dele conseguir um certo destaque na empresa. Contudo, nem sempre o que os alunos aprendem na sala de aula é o suficiente para que eles consigam um posicionamento dentro do mercado de trabalho. Por isso, eu vou te dar algumas dicas para quem está buscando por uma vaga de estágio. Para os alunos do curso de arquitetura, eu sugiro que se preparem melhor, buscando assuntos extracurriculares que complementem seu conhecimento técnico dentro da sala de aula, de modo a fechar as lacunas de deficiências que provavelmente possa vir a empacar a sua vida nessa fase de busca de emprego. Quem quer estagiar em escritório de arquitetura, trabalhando com outros arquitetos, deve ter no mínimo conhecimento em um programa de desenho. É verdade que o AutoCAD ainda é muito utilizado em grande parte dos escritórios, porém você pode ter certeza que o conhecimento em outros programas pode e será solicitado. Portanto, antes de sair efetivamente em busca de estágio, realize uma pesquisa nos bancos de emprego e verifique quais são as exigências do mercado, de modo que você possa se preparar melhor para a vaga. Pesquise também o ramo do escritório ou da construtora a qual você está namorando e procure também conhecer sobre o trabalho que elas realizam antes de pleitear uma vaga. Estude o perfil desses escritórios e construtoras, pois isso vai refletir o nível de conhecimento tecnológico e a metodologia de trabalho que você vai herdar e levar para uma vida toda. Uma empresa com maior e melhor estrutura de recursos trazem conhecimento de ponta, que agregam experiências diferenciadas de forma efetiva em seu currículo. Estar por dentro das novidades e das necessidades do mercado ajuda muito na entrevista, hein? Pois para conseguir um estágio em uma empresa de maiores recursos, será necessário que o candidato à vaga demonstre conhecimentos acima do que é encontrado na média do mercado. Conhecimentos em BIM, como Revit, ArchiCAD, já vem sendo muito solicitados em muitos escritórios de arquitetura e construtoras. A próxima pergunta que você deve fazer a si mesmo é: já entro para a faculdade e já saio procurando estágio ou deixo para buscar lá no finzinho do curso? Depende. Algumas empresas preferem dar oportunidades de estágio para alunos que estão no início do curso, pois eles encontram-se em uma fase escolar com menos cobranças quanto aos trabalhos finais para a graduação. Já outras empresas preferem estagiários no quarto e quinto anos. Por quê? Pois consideram que os alunos nessa fase estão melhores preparados por terem mais o quê? Conhecimento. A demanda principal para quem está começando na área é na elaboração de desenhos de arquitetura, pois muitas vezes o arquiteto responsável pelo escritório não tem disponibilidade de tempo de realizar a parte mais demorada e trabalhosa dos projetos, devido a compromissos como a execução da obra, por exemplo. É nos escritórios de arquitetura que o profissional recém-chegado ao mercado vai aprender na prática o que a faculdade não te ensinou, adquirindo maturidade e experiência ao longo dos anos. Eu sempre indico aos alunos que antes de buscarem por estágio em arquitetura, que se aprimorem, se capacitem, principalmente na elaboração dos desenhos de arquitetura, sejam eles para aprovação de projetos de prefeitura ou ainda na elaboração de projetos executivos, antes mesmo de capacitarem-se em maquetes eletrônicas.
A maquete eletrônica é sim importante, mas o aluno que não demonstra domínio no desenvolvimento de projetos básicos da profissão enfrentará grandes problemas pela frente no mundo do 3D. Suponhamos que você já conseguiu a sua vaga. Acha que o trabalho acabou? Não, agora que você já está contratado, não vai pensando que o jogo está ganho, não. Você ainda precisa ter todo um cuidado com a sua postura profissional durante o estágio em si. Uma vez que o aluno consegue ingressar no estágio, ele deve saber que ele tem grandes responsabilidades dentro do escritório. Tratar o estágio como se ele fosse uma extensão da sala de aula, permitindo-se faltar sem motivo justificado, é algo que os escritórios de arquitetura não toleram. Os compromissos com os trabalhos da faculdade não podem interferir ou atrapalhar a rotina dos trabalhos do escritório. Atenção, organização, capricho, comprometimento e proatividade são qualidades que os empregadores buscam para os seus funcionários. Por mais que você ache que o seu supervisor não está observando, tenha certeza de que ele está registrando tudo o que você está fazendo, mesmo quando você não está olhando. E é isso aí, pessoal. Gostou desse vídeo? Ele foi relevante para você? Então deixe seu like e compartilhe com os amigos. Muito sucesso para você. Grande beijo. Tchau, tchau.